Júlia, tá sem o som. Gente, acabei de ser avisado aqui que falei aqui um monte sem som. Então eu vou começar novamente, se vocês me permitem. Então, bom dia a todos. Sejam bem-vindos à oitava jornada de pesquisadores da Fundação Biblioteca Nacional. Evento que acontece, que começou ontem, segue hoje e também na semana que vem, nos dias 12 e 13 de setembro. Todas as mesas são transmitidas aqui pelo canal da Fundação Biblioteca Nacional no YouTube, tal como essa. E a jornada é parte integrante da missão institucional da FBN, no que tange à pesquisa, interação entre os centros, envolvimento com a comunidade acadêmica e científica. Esse é um momento de diálogo, exposição e aperfeiçoamento da produção feitas a partir do acervo da Biblioteca Nacional. O tema dessa jornada é Bicentenários, Ciclos e Novos Horizontes, em alusão aos 200 anos da independência. Além das conferências de abertura e encerramento, o seminário também traz sessões especiais e mesas temáticas sobre assuntos variados, como se espera de uma instituição plural como a Biblioteca Nacional. Meu nome é Yuri Lapa, sou servidor da biblioteca, coordenador de pesquisa do Centro de Pesquisa e Editoração, e farei a moderação dessa mesa, mais uma mesa das Visões da Independência, que se chama Música, Ópera e Arte para Além do 7 de Setembro, que conta com os seguintes trabalhos. O primeiro deles, a Exposição Internacional do Centenário da Independência, na prosa cronística carioca, da professora Daniele Crepaldi de Carvalho, do Programa Nacional de Apoio à Pesquisa da Biblioteca. O segundo trabalho, pelo nosso colega Fernando Santos Berceau, do Centro de Cooperação e Difusão da Biblioteca, que se chama Pedro Ante os Reis de Outrora, Ópera na Corte e seus personagens no ano da Independência. E, por fim, teríamos o trabalho, ou talvez ainda tenhamos, o trabalho do professor Marcelo Campos de Azan, que é professor da Universidade da Carolina do Sul, dos Estados Unidos, e também pesquisador do Programa Nacional de Apoio à Pesquisa. E o trabalho dele, se ele chegar ainda a tempo de nos prestigiar, chama-se As Canções Integrais de Cândido Inácio da Silva, edição em hipertexto. E, para comentar os trabalhos, temos a grande satisfação de chamar o professor da Escola de Música da UFRJ, João Vidal. Sejam todos bem-vindos. Eu também aproveito aqui para dar algumas informações adicionais para os ouvintes que desejem obter certificado ao longo dessa nossa mesa. Nós vamos disponibilizar uma planilha que será colada no chat. E também por meio dessa planilha vocês podem garantir a presença de vocês e também eventualmente deixar comentários e perguntas no chat e se houver tempo nós selecionaremos algumas. Os certificados do evento para os ouvintes serão emitidos após o evento e aproveito também para informar que o caderno de resumos da oitava jornada já está disponível lá na página da Eventbrite. Os nossos apresentadores aqui terão 15 minutos de exposição. Em seguida, o comentador fará uso de 10 minutos para tratar de todos os trabalhos e haverá uma rodada de réplicas de 5 minutos cada um. Então, sem mais delongas, eu passo a palavra para a nossa primeira expositora, professora Daniele. Seja bem-vinda. Muito obrigada, Yuri. Vocês me escutam bem? Ah, perfeito. Escutamos, escutamos. Obrigada. Eu quero agradecer, Yuri, quero agradecer à Fundação Biblioteca Nacional pelo espaço para divulgar essa pesquisa PNAP, que ainda segue sendo desenvolvida, embora seja uma pesquisa digital de 2020. Eu vou ler um texto, eu peço licença para isso, para me manter nesses 15 minutos, né, não ter perigo de extrapolar esse tempo. Quero agradecer também, pedir licença ao público e agradecer também a sua presença online. Essa comunicação é um recorte do meu projeto PNAP 2020, denominado O Teatro da Modernidade, o Papel das Artes na Exposição do Centenário da Independência, a partir do acervo da Biblioteca Nacional.
Proponho aqui uma análise da prosa cronística publicada na imprensa carioca antes e durante a Exposição Internacional do Centenário da Independência, e que com ela dialoga a partir dos periódicos disponíveis na hemeroteca da BN. A exposição deu amplo passo... Desculpa, eu esqueci de pedir para começar a passar os meus slides. Pode começar, por favor. A exposição deu amplo passo aos cronistas do período meses antes da sua inauguração. Produzido no calor da hora, para ser imediatamente impresso e rapidamente consumido, o gênero cronístico é um objeto privilegiado de análise. Trataria aqui da crônica publicada no início do século XX, em que os fatos candentes são atravessados pela fantasia dos seus artífices. Mulheres e homens que não raro assinavam através de pseudônimos, o que dá ainda mais relevo à faceta ficcional do gênero. Pode passar para o próximo, por favor. Dado o espaço curto desta comunicação, comentaria aqui alguns textos de três dos principais cronistas da então capital, da capital da República. Benjamin Costa Lá, Maria Cecília Vasconcelos, que assinava as sessões cronísticas e os livros que ela publicava como Crisanteme e Lima Barreto. Embora os três publicassem em jornais e revistas importantes do período, apenas o terceiro passou à posteridade, graças à sua inserção no cânone literário, dada a agudeza de sua crítica à sociedade da Primeira República. A rejeição dos outros dois, que os outros dois sofreram historicamente da academia, caminha na contracorrente do seu sucesso de público, então. Ambos eram prolíficos na imprensa e presenças constantes nas livrarias. Costa Lá ficou notório recentemente, dada a recuperação do contexto de circulação de sua novela Mademoiselle Cinema, de 1924, que, mesmo censurada por ter sido considerada pornográfica, vendeu mais de 60 mil exemplares pouco tempo depois do seu lançamento, o que é um feito excepcional mesmo hoje. No entanto, nesse princípio de anos 20, outras obras suas foram bem acolhidas pelo público, a exemplo da seleta de crônicas Cocktail, que, em 1923, estava no quinto milheiro. Já Maria Cecília Vasconcelos, ou Crisanteme, que é uma referência irônica à personagem do romance de Pierre Loti, de que se originaria a malfadada gueixa Madame Butterfly, já que a cronista pouco tem de frágil e de submissa, ela publicou apenas em 1922 a coletânea de contos infantis Contos Azuis, o romance Gritos Femininos e a novela Enervadas, essa última relançada em 22 pela editora Carambaia. Beatriz Rezende, responsável pelo estudo que acompanha a edição de Mademoiselle Cinema, publicada pela Casa da Palavra em 1999, atribui o epíteto de literatura art déco a essa produção antenada com as novas mídias como o cinema, além da dança e da moda, e que dialogava diretamente com as ilustrações publicadas na imprensa por J. Carlos. J. Carlos foi o ilustrador responsável pela criação dos personagens da Melindrosa e do Almofadinha. Pode passar o próximo, por favor. Marcados pela frivolidade, pela liberdade, pelos vícios, eu cito, né? A exemplo do consumo de entorpecentes e pelos, cito novamente, cinismo das sociedades sensualistas desses tempos. Essa minha citação é oriunda de uma resenha crítica publicada no País por ocasião do lançamento de Enervadas. As ilustrações de J. Carlos ganham um estofo na prosa colorida desses escritores, os quais me interessam porque, como apontam Maite Conde e Lisa Shaw em artigo publicado recentemente, eles produzem uma literatura modernista para além dos limites paulistanos, que ainda hoje é considerado por alguns estudiosos como o único nascedor de uma literatura modernista brasileira. Porém, aqui eu pretendo pensar sobretudo no modo como esses escritores utilizam o gênero cronístico para intervirem em sua realidade imediata, uma vez que a crônica, ao ser publicada na imprensa, estabelece uma relação indelével com o âmbito factual. E, nesse sentido, pretendo fazer emergir os pontos de contato entre Crisanteme, Costa Lá e Lima Barreto. A próxima, por favor. Os textos desses cronistas, concernentes à exposição do Centenário da Independência, são objetos modelares de análise. Inaugurado numa data pátria, o evento nacional procurava construir uma memória de nação alinhada ao governo em exercício. Governo democrático na teoria, mas autoritário na prática, e prova disso foi a forma violenta como foi reprimido em meados de 1922 a revolta do Forte de Copacabana e o estado de exceção que se instaurou na cidade naquele período, o qual se estendeu por parte considerável do evento. O próximo, por favor. A exposição do Centenário, que se torna internacional em meados de 1922, depois que uma dúzia de países estrangeiros aceitam o convite para dela fazerem parte,
procurava apresentar a versão brasileira às exposições universais organizadas desde meados do século XIX nas grandes cidades do mundo, congregando nações as quais procuravam dar a ver o seu progresso a partir da exaltação das mercadorias e da celebração dos processos industriais, conforme aponta Eduardo Moretti. Jamaeli Mota destaca que as exposições se inscrevem no âmbito da comunidade modernamente inventada, que se concretiza por meio de símbolos, práticas, comportamentos e valores firmemente ancorados na vida social. O próximo, por favor. Conforme assinala Jacques Le Goff, e eu o cito, as imagens do passado evocam e transmitem a recordação dos acontecimentos que merecem ser conservados, porque o grupo vê um fator de unificação nos monumentos da sua unidade passada, ou o que é equivalente, porque retém de seu passado as confirmações da unidade presente. Fim de citação. Próximo, por favor. A violência simbólica do gesto, afinal, seccionam-se porções do passado que merecem ser lembradas em detrimento de outras, soma-se, no caso em questão, a uma violência empírica. O desmonte do Morro do Castelo, um dos signos da destruição histórica que acontece no Brasil de tempos em tempos, dando ao país constantemente o aspecto de terra arrasada, teve como principal razão, ainda que velada, a especulação imobiliária. Seu objetivo era retirar as populações pobres da área que se valorizava a passos largos desde as reformas urbanas de 1907, uma vez que o morro se situava atrás da Biblioteca Nacional, a 2 passos da Avenida Rio Branco, o ponto zero das intervenções urbanísticas de Pereira Passos. A terra oriunda do morro serviria para aterrar a Praia de Santa Luzia, segundo o projeto elaborado por Carlos Sampaio, que era o prefeito da cidade e o engenheiro responsável por essa e por demais obras de remodelamento urbano que a cidade empreende por ocasião das comemorações da independência, criando na área a ser ocupada pelo mar a faixa de terra onde se instalariam os pavilhões da exposição. Meses antes da efetivação da obra, Benjamin Constalá constata, e eu o cito: o local da exposição é, segundo dizem as más línguas, a Praia de Santa Cecília. E ele continua: conta-se, porém, e o doutor Carlos Sampaio com Deus, que a derrubada do Morro do Castelo fará ali uma segunda Holanda, ainda mais aterrada, mais bem aterrada, ainda mais vitoriosa sobre o mar. O viés irônico de Constalá ecoa o de Lima Barreto na crônica que ele publica na revista Careta um ano antes do evento. Lima Barreto principia descrevendo um quilombo idílico que ele teria construído em Todos os Santos, que era o subúrbio onde ele morava, o qual teria sido solicitado pela Comissão do Centenário, que era responsável pela organização do evento, para albergar eu cito o Lima Barreto, um grosso personagem da comitiva do Camboja que viria assistir ao evento. A conclusão do cronista se assemelha à do confrade dele. Eu cito o Lima Barreto: ao rematar essas linhas, acode-me, porém, que talvez se trate da comemoração do segundo centenário, porque para os festejos do primeiro, as coisas estão muito cruas e o mar está muito rebelde. Saem da pena desse escritor as críticas mais ferinas às ações da municipalidade acerca da organização do principal evento que marcaria o centenário da independência e ao evento em si. Próximo slide, por favor. Segundo Lima Barreto, a cidade teria sido dividida em duas, a europeia e a indígena, sendo as verbas públicas consertadas, concentradas para essa primeira porção da sociedade, aquela situada nas imediações da exposição. Ele dirá: todo o dia, pela manhã, quando eu vou dar o meu passeio filosófico e higiênico, pelos arredores da minha casa suburbana, tropeço nos caldeirões da rua principal da localidade da minha residência, que foi calçada há bem 50 anos a pedregulhos respeitáveis. Lembro-me dos silhares dos caminhos romanos e do asfalto com que a prefeitura municipal está cobrindo os areais desertos de Copacabana. Por que será que ela não reserva um pouquinho dos seus cuidados para esta útil rua das minhas vizinhanças? Fim de citação. No outro texto, sobre a mesma temática, a ironia cáustica do cronista ganha traços machadianos paródicos, quando ele transcreve uma carta que certo defunto que reclamava de certo defunto reclamando com a municipalidade, porque, tendo sido sempre correto,
esse defunto teria ido parar no inferno, já que chegara até São Pedro todo machucado devido ao pobre calçamento urbano da rua José Bonifácio, novamente no subúrbio de Todos os Santos, caminho por onde teria passado o seu enterro. No que diz respeito ao mau emprego das verbas públicas, o cronista também volta críticas ao Teatro Municipal, onde ocorreria um evento primordial concernente à exposição, à abertura da temporada do centenário. A estreia, cuja apresentação no recinto da exposição por meio de alto-falantes, entraria para a história como a primeira emissão radiofônica a acontecer no país. O cronista vai dizer: a municipalidade construiu ali na avenida aquele luxuoso edifício que nos está por mais de 20 mil contos. Para se ir lá regularmente, um qualquer sujeito tem que gastar só em vestuário dinheiro que dá para ele viver junto com a família durante meses. Sua crítica também se volta ao idioma em que ocorrem as apresentações. Ele vai dizer: línguas que só um reduzido número de pessoas entende. Efetivamente, a única ópera em língua portuguesa exibida durante a temporada do centenário foi a estreia de Dom Casmurro, de João Gomes Júnior, numa custosa sessão de gala que apenas pode ser frequentada pela elite econômica. A obra escolhida para a abertura da temporada foi o Guarani, de Carlos Gomes. Ópera que verte o romance indianista de José de Alencar aos cânones da grande ópera italiana, idioma em que, inclusive, ela é cantada. O subúrbio retirado, onde o cronista vive, faz com que o seu distanciamento físico do centro da cidade converta-se num distanciamento analítico, tanto por ocasião da efeméride republicana ocorrida em 1921, quanto durante os festejos atinentes à independência, sobretudo a exposição do centenário. Nada havia, enfim, ele diz em seguida à inauguração do evento. Aproveitei o tempo dessa forçada inação para estudar certas feições especiais dessa grandiosa comemoração. Nesse sentido, Benjamin Constant contrapõe-se diametralmente a Lima Barreto, porque estava de todo imiscuído naquela sociedade que o colega via a uma distância suficientemente segura para conseguir colocá-la em perspectiva. O próximo slide, por favor. Constant, que tinha laivos de cronista mundano, frequentando, por exemplo, os custosos jantares do Falcone, um restaurante situado no interior da exposição, aponta com argúcia, em artigo publicado no Jornal do Brasil em meados de setembro de 1922, o papel que os navios de guerra oriundo de países participantes do evento, aportados na Baía de Guanabara, ali desempenhavam. Enquanto a exposição ardia em luz, o cronista vai dizer, eu cito: no mar, porém, dentro das couraças daqueles navios imóveis e às escuras, havia outra exposição. Cada uma das nações ali representadas, as mesmas que em terra exibiam a sua arte, a sua indústria, procurava exibir um canhão maior, uma couraça mais resistente, um navio mais possante. E então compreendi toda a inutilidade da exposição de terra, fraca, teatral, diante de toda aquela organização de morte e de extermínio. Fim de citação. Embora tais embarcações estivessem cumprindo missões diplomáticas e acolhessem eventos dançantes, que inclusive eram cinematografados e nos chegaram à posteridade, a sua mera presença ali alude à carnificina do espírito, é referida por Moretti ao analisar as exposições universais, uma vez que elas mal escondem o seu papel tanto na sanguinária conflagração que recentemente terminara, quanto naquelas que ainda estavam por acontecer. Embora a imprensa do período sofresse as consequências do estado de sítio enfrentado pela cidade, sendo duramente censurada, multiplicavam-se as vozes dissonantes, mais ou menos veladas, aos intentos da municipalidade. Críticas saídas mesmo da pena de Crisanteme, cuja crônica alusiva à inauguração da exposição respinga patriotismo. Enquanto poucos dias depois da inauguração do evento, ela redigiu elogios aos pavilhões levantados sobre a planície resultante do Morro do Castelo, e eu a cito: a sagrada terra do morro grandioso, onde vibrou aos ventos da barra o pavilhão dos nossos descobridores. Fim de citação. 2 meses mais tarde, Crisanteme vai destacar a mesma ambivalência observada pelo Costa Lá. Eu novamente a cito. Próximo slide, por favor. A exposição rutila em luz e os edifícios, a esse banho luminoso, adquirem estilos surpreendentes e encantadores. Tudo freme de vida, de claridade e de movimento. A lembrança do enorme dinheiro gasto plana ali como uma forma oculta do nosso poder e da nossa civilização. De repente, um sino triste badala e os nossos olhares galgam o muro e avistam a lúgubre casa da pseudo-misericórdia. Crisanteme se refere aqui ao hospital situado nas cercanias do espaço onde foi construída a exposição.
espaço onde ela dirá, onde se matam crianças atacadas de hidrofobia. Que importa, ela continua, a banda de música abafa o tilitar sinistro do sino. Fim de citação. Tecerei aqui, à guisa de conclusão, algumas breves considerações. O gênero cronístico me interessa nessa minha reflexão sobre o papel das artes na exposição do centenário, porque, dada a agilidade e a penetração da mídia impressa, ele é um espaço modelar na discussão das questões sociais. Lendo extensivamente, podemos aprofundar o conhecimento da figura autoral que esses escritores apresentam em livro, aferindo as suas ambiguidades e as suas surpreendentes proximidades, como eu procurei delinear por meio desses textos dos três autores analisados acima, nos quais emerge uma avisada crítica tanto aos signos de coesão que a municipalidade forjava por ocasião da exposição e do centenário, quanto aos apagamentos que ela promovia. Muito obrigada. Obrigado, Daniele. Muito interessante. E com satisfação que eu vejo que o professor Marcelo Azan está aqui conosco. Em breve vamos passar a palavra para ele, mas agora vamos dar prosseguimento e chamar o nosso colega Fernando Bersot. Com gentileza, Fernando. Obrigado, Yuri. Obrigado a todos os que participam da organização dessa jornada. A comunicação que eu vou apresentar, então, peço que a gente possa colocar em tela agora os slides, por favor. Obrigado, Paulo. Cumprimento a todos os presentes, a professora Daniela, o João, Marcelo também. Chama-se Pedro, Ante os Reis de Outrora, ópera na corte e seus personagens no ano da independência. Eu passo diretamente aqui. Quem se debruçar sobre a história da ópera no Rio de Janeiro vai encontrar muitas referências a encenações do gênero já no século XVIII. Devemos notar, porém, que foi a transferência da família real portuguesa, em 1808, que transformou a capital da corte no exílio em um dos mais importantes centros de produção operística fora da Europa. A inauguração do Real Teatro São João, em 1813, dotou o Rio de Janeiro de uma casa de ópera digna de uma capital europeia e a atração de artistas estrangeiros, alguns deles provenientes da Itália, tornou-se significativa nos anos seguintes, beneficiando-se o teatro da presença de cantores contratados para a Capela Imperial, como foi o caso do castrato de Bergamo, Giovanni Francesco Fasciotto. Nos anos seguintes, tornou-se rotina na corte, a execução de óperas italianas completas, no idioma original, com figurinos e cenários preparados pelos responsáveis pelo teatro, construído e administrado, a essa época, pelo coronel Fernando José de Almeida, empreendedor que contava com as boas graças de Dom João e conseguiu angariar os recursos necessários para financiar a ópera na capital. Os jornais da imprensa do Rio de Janeiro são, para os pesquisadores de hoje, as principais fontes sobre o dia a dia do teatro de ópera na cidade. Até 1826, porém, não encontramos artigos de crítica teatral nos periódicos da cidade. Durante o período joanino e os primeiros anos do primeiro reinado, as únicas restas teatrais que atraíam maior atenção da imprensa eram os espetáculos celebrativos, as noites de grande gala que ocorriam nas datas mais importantes, como os aniversários e algumas festas mais significativas do calendário litúrgico e cívico. Ora, a representação operística era o complemento ideal para o cerimonial de corte, que incluía a ovação do soberano de sua família e ganhava o aspecto de um solene tributo oferecido pelos súditos aos seus senhores. E aqui vamos nos deter sobre as óperas em cartaz no Rio de Janeiro à época da independência, em 1822, mais especificamente sobre dois títulos então em voga no Teatro da Corte, La Caccia di Enrico IV, A Caçada de Henrique IV, de Vincenzo Puccini, e Elisabetta, Regina d'Inghilterra, Isabel, Rainha da Inglaterra, de Gioacchino Antonio Rossini. Vincenzo Puccini era natural de Civitavecchia, na Itália, e formou-se na famosa escola napolitana. Depois de algumas experiências em Veneza e Milão, o compositor alcançou sucesso internacional ao tornar-se diretor musical e compositor residente das óperas italianas do King's Theatre de Londres. Nos primeiros anos do 800, época em que o célebre soprano Angelica Catalani era a prima-dona da companhia londrina. Não é de estranhar que duas óperas de Puccini, La Vestale e La Caccia de Enrico IV,
tenham chegado ao Rio de Janeiro ao final da década de 1810. Afinal, o compositor tinha passado por Portugal e o Teatro da Corte mantinha ligações estreitas com o Teatro São Carlos, em Lisboa, e o fluxo quase diário das viagens transatlânticas certamente desempenhou um papel decisivo na chegada desse repertório ao Brasil. La Caccia de Enrico IV era uma ópera semisséria. O enredo era um típico imbróglio operístico da época, ambientado na França do século XVI, e narra uma série de encontros e desencontros que tem como pano de fundo uma caçada organizada pelo rei Henrique IV, fundador da dinastia dos Bourbon na França. Após muitas andanças, o soberano se perde em meio ao bosque escuro e acaba acolhido na cabana de um moleiro, o qual, sem suspeitar que recebia o monarca na sua própria casa, oferece abrigo e refeição ao caçador em apuros. Na cena do jantar, toda a família do moleiro oferece um brinde à saúde do rei e entoa canções em homenagem ao soberano. Henrique IV, comovido, revela então sua identidade verdadeira e recompensa a lealdade dos seus anfitriões com belas quantias em dinheiro. Ao final da ópera, sobressaem a bondade, a grandeza, a magnanimidade do rei, qualidades sempre associadas aos bons soberanos. Aqui cabe um parêntese. La Caccia de Enrico IV estreou em Londres em 1809, no auge dos conflitos entre a Inglaterra e a França de Napoleão. Ora, Henrique IV era o fundador da dinastia dos Bourbon, a mesma que havia sido destronada pela Revolução Francesa e repelida por Bonaparte. O herdeiro dos Bourbons franceses... Aqui vem o retrato de Henrique IV. Né? O herdeiro dos Bourbons franceses, o conde de Provença, futuro Luís XVIII, vivia no exílio em Londres quando a ópera estreou e era um aliado e potencial da monarquia inglesa. Mais do que isso, a imagem de Henrique IV encarnava os princípios que alguns anos depois vão triunfar na Europa da Restauração e que podem se resumir numa única palavra: legitimidade. A ópera de Petite era baseada numa peça de Charles Collet, dramaturgo francês do século XVIII, que havia incluído em sua comédia a famosa canção monárquica Vive Henri IV, Vive ce roi Veillon, que os realistas franceses cantavam como uma espécie de hino não oficial da monarquia borbônica. Vocês veem aí as duas primeiras estrofes. Começa com Vive Henri IV, Vive ce roi Veillon, ce diable à quatre a le triple talon de boire et de battre et d'être envers Vialon. E aí vocês veem também a tradução. Era uma canção que se cantava desde o século XVI e é transformada em uma espécie de hino não oficial da monarquia borbônica, digamos assim. A ópera de Petite, que era baseada, então, nessa peça de Charles Collet, e assim como na peça original, grande parte do sucesso da ópera de Petite devia-se a um dos seus coros entoado na cena do jantar. O Viva Enrico. Esse coro, separado do seu contexto e vendido em partituras avulsas, correu meio mundo nos anos que se seguiram à estreia de La Caccia de Enrico IV. Vem aí a estrofe do estribilho, diz Viva Enrico, viva il forte, del nemici domator, favorito è dalla sorte, dalle belle e dall'amor. Vocês veem também à direita a tradução do coro. Um viajante da época conta que o rei Fernando IV de Nápoles, também ele um Bourbon, foi aplaudido ao som desse mesmo coro quando foi ao Teatro San Carlo comemorar seu aniversário em 1814, logo após a restauração borbônica em Nápoles. No Rio de Janeiro, o Viva Enrico e a ópera de Petite terão um papel decisivo nas celebrações da corte no ano da independência. Para festejar a independência e homenagear o novo imperador, Dom Pedro I, o Teatro da Corte programou várias récitas de La Caccia de Enrico IV em outubro de 1822. Naquela ocasião, e na presença do imperador, o coro famoso da cena do jantar era cantado não em italiano, mas sim em português. Em vez de Viva Enrico, viva e forte, dei nemici o matou, os cantores da companhia, secundados pelo público exultante, entoavam então Viva Pedro, viva o grande, do Brasil imperador, e assim por diante. Trata-se aqui do que hoje chamamos em teatro de quebra da quarta parede, nesse caso, uma verdadeira suspensão da encenação dramática em favor de uma fusão completa entre o palco e o público que homenageava o novo soberano.
Também aqui, como na França ou em Nápoles, a imagem do bom Henrique se confundia com a do monarca da vez, no caso, Dom Pedro I, também ele um Bourbon por parte de mãe e descendente direto de Henrique IV. Eu insisto, então, Henrique IV encarnava a legitimidade, e legitimidade era o que o Império Brasileiro necessitava após a independência, ser reconhecido como monarquia independente, irmã daquelas que existiam na Europa. O teatro da corte contribuía para esse propósito no campo simbólico e servia de vitrina para o novo país, no cenário bem mais vasto, que era o teatro da política, protagonizado pelos grandes homens de Estado. Em síntese, desvinculados de seu enredo original, os versos da ópera de Putita serviam agora para enaltecer a figura do fundador de um império, mas também apontavam para a vinculação entre a monarquia recém-instituída na América e as dinastias absolutistas que ainda reinavam na Europa da Restauração. Mais do que mero divertimento ou uma homenagem de praxe ao detentor do poder, ocasiões como essa contribuíam para reforçar a legitimidade de um regime político que buscava sua consolidação após o rompimento com Portugal. O novo país carecia de referências pretéritas e presentes, nas quais pudesse se sustentar numa época de intensas mudanças políticas, quando buscava para si um lugar entre as nações civilizadas. Embora fosse um empreendimento privado, a ópera da corte estava intimamente ligada ao poder político, que sustentava os espetáculos por vias indiretas e conferia maior dignidade à própria casa, agora batizada com o nome de Teatro Imperial. Os festejos pela emancipação política do novo país prolongaram-se ainda por alguns meses após os acontecimentos de setembro e a coroação de Dom Pedro I, levada a cabo em 1º de dezembro de 1822, foi celebrada com uma récita da ópera Elisabetta, Regina d'Inghilterra, de Gioachino Antonio Rossini. Alguns dias depois, o redator da folha O Espelho descreveu a ovação do público diante da aparição de Dom Pedro no camarote imperial, seguida de um elogio poético recitado por um ator antes da ópera italiana. Nas palavras do jornal, eu cito O Espelho, de 6 de dezembro de 1822, representou a companhia italiana a ópera séria, que tem por título Isabel de Inglaterra, com música do pai da harmonia, o imortal Rossini, ornada de rico vestuário todo novo. O intervalo foi enchido por dois belos duetos de dança. Fim da citação. De fato, a música de Rossini já havia, nessa época, conquistado os principais palcos europeus e já era conhecida do público da corte. Já apresentado algumas das principais criações do compositor, como O Barbeiro de Sevilha, A Italiana em Argel, entre outras. A ópera Elisabetta, Regina d'Inghilterra, composta por Rossini sobre libreto de Giovanni Schmidt, havia estreado em Nápoles 7 anos antes. A ação gira em torno de um triângulo amoroso. O conde de Leicester, favorito da rainha, casa-se em segredo com uma jovem chamada Matilde. O invejoso Norfolk revela à rainha a infidelidade de seu amante e ela planeja sua vingança. Nas reviravoltas da trama, porém, a rainha Elizabeth é salva da morte graças à intervenção de Matilde e acaba por perdoar os dois amantes. À primeira vista, um enredo tão carregado de tensão e conflitos emocionais não parece muito adequado a uma ocasião de júbilo, como aquela que se celebrava no mês de dezembro. Mas não é difícil entender a escolha da ópera para a coroação do imperador. Tal como Henrique IV de Putita, Elisabetta também apresentava ao soberano festejado um exemplo de virtude no governo monárquico, e havia no libreto passagens que podiam ser facilmente reinterpretadas à luz da solenidade da noite. Não é improvável, por exemplo, que as palavras introdutórias da rainha no primeiro ato, referindo-se ao conde de Leicester, fossem deslocadas do contexto original para servir de alusão ao triunfo de Dom Pedro e aos festejos da coroação. Vocês veem aí, né, uma parte do libreto de Giovanni Schmidt, que podia servir, naquela época, de alusão à ocasião da coroação e ao triunfo de Dom Pedro I. Diz lá: enfim coroou a vitória a fonte dos Ânglios, do forte líder, referindo-se no contexto original ao conde de Leicester, mas que podia ser reinterpretado à luz do que se estava celebrando, Dom Pedro I. Do forte líder a quem deve à pátria todo o seu bem, ressoa por toda parte o nome, e tanta fama goza que ao seu mérito é menor qualquer louvor. Porém, não deixemos de honrar a presença de tão nobre campeão.
Para demonstrar a importância especial daquela récita, encomendou-se a Debré a confecção de um novo pano de boca para o diabo, em homenagem ao Império. O próprio Debré descreveu em detalhe a sua obra. Eu cito, então, uma passagem de Debré da viagem pitoresca histórica ao Brasil. Fui encarregado da nova tela, bosquejo que representava a fidelidade geral da população brasileira ao governo imperial, sentado em um trono coberto por uma rica tapeçaria estendida por cima de palmeiras. A composição foi submetida ao primeiro-ministro José Bonifácio, que a aprovou. Pediu-me apenas que substituísse as palmeiras naturais por um motivo de arquitetura regular, a fim de não haver nenhuma ideia de estado selvagem. Coloquei, então, o trono sobre uma cúpula, sustentada por cariátides douradas. Na véspera da coroação, o imperador e o primeiro-ministro vieram incógnitos ao teatro, à noite, para ver o pano no lugar, completamente acabado. Vocês veem aí a imagem do pano de boca. Essas cariátides, vocês veem que são essas colunas com formas humanas que sustentam o dossel que está sobre o trono onde se assenta o Império Brasileiro, né, alegoricamente representado aí nesta figura, eram essas cariátides de origem palmeiras, mas as palmeiras foram substituídas por um motivo, como Debré diz, de arquitetura regular, para que não se demonstrasse aí, né, a ideia de estado selvagem que as palmeiras poderiam provocar naqueles que vissem o pano de boca no teatro. Com a substituição das palmeiras de Debré, bania-se um modelo de representação que não parecia adequado ao império recém-fundado, nem ao ambiente civilizado do teatro. As alusões ao exotismo e à exuberância dos trópicos seriam relegadas a segundo plano, em prol de uma simbologia capaz de expressar, em contrapartida, o grau de civilização alcançado na América. O pedido de José Bonifácio e a visita noturna do imperador aos bastidores do teatro ressaltam a importância atribuída aos detalhes que, como o pano de boca, apresentavam uma imagem sugestiva da identidade entre o imperador e seus súditos, de um poder que se reafirmava legítimo e inconteste em cada nova síntese alegórica. Por fim, os anos seguintes testemunharam o crescimento da companhia italiana e a inauguração de uma nova casa de espetáculos, o Imperial Teatro São Pedro de Alcântara, 2 anos após o incêndio que destruiu o Teatro São João em 1824. No repertório da companhia italiana, o predomínio das óperas de Rossini tornou-se cada vez maior, e as criações de Putita desapareceram de cartaz após alguns anos. Os recentes impulsos, ainda incipientes, para o resgate da obra de Putita, devem permitir aos especialistas um julgamento mais apurado acerca do estilo e do legado de um artista cujas criações alcançaram êxito dos dois lados do Atlântico e serviram de homenagem, por anos sucessivos, aos poderosos descendentes da velha linhagem de Henrique IV, quer na Europa, quer na América. É isso, então. Muito obrigado. Obrigado. Nós que agradecemos, Fernando. Como o nosso caro professor Marcelo Azan está aqui presente em avatar, mas não em espírito, nós vamos prosseguir. Eu vou passar a palavra ao professor João Vidal para seus comentários e suas questões. Muito bom dia, gostaria de agradecer muito o convite para estar com vocês aqui nessa 8ª jornada de pesquisadores da Biblioteca Nacional. Gostaria de parabenizar os dois pesquisadores que apresentaram trabalho pelo alto nível das pesquisas. E vou começar então, desde já vou fazer uns breves comentários aqui em torno da contribuição da Daniele Crepal de Carvalho. Esse trabalho que traz vozes dissonantes, como ela disse, em um momento histórico de tanta importância. Bom, meus comentários vão basicamente em duas direções. Inicialmente, há uma seguinte questão que me chamou a atenção, né? Você fala que a exposição internacional
do Centenário da Independência. Estou lendo um trecho do seu resumo, né? Evento que procurava apresentar a contribuição brasileira às exposições universais organizadas desde meados do século XIX. E que essas, você diz também que essas exposições, você também relata, ela se inscreveu no âmbito dessa comunidade modernamente inventada, e fala ainda que esse evento procurava construir uma memória de nação aliada ao governo em exercício. Muito bem, está em jogo aí, então, o conceito de nacionalismo, né? Tal como propagado ao longo de todo o século XIX, sobretudo, ou a partir do século XIX, desde a Europa, né? A própria expressão que você cita do trabalho de Mota, 1992, né, comunidade modernamente inventada, essa expressão da comunidade, comunidade inventada, ela aponta claramente para esse clássico do Benedict Anderson, né, Comunidades Imaginadas, Reflexões sobre a Origem e Propagação do Nacionalismo, um livro de 1983, que tem um enorme... é um livro muito citado, né, ele é bastante... já um clássico do campo da história, né? No entanto, aí vem uma indagação que eu faço, né? O seu resumo pouco enfatiza esse fenômeno do nacionalismo e o conceito de nação, né? Lembrando sempre que esse fenômeno do nacionalismo, ele próprio é um fenômeno internacional, né? O que é, por vezes, pouco lembrado, sobretudo no Brasil, nos estudos sobre o nacionalismo, né? Que é um fenômeno internacional, o próprio nacionalismo. Né, ele começa na Alemanha e vai se propagando. Eu pergunto, então, Daniele, não vislumbraria um espaço na sua pesquisa para um debate mais aprofundado das categorias de nacionalismo e nação face à produção desses cronistas do período. Me pareceu, então, assim, que essa... nós estamos aí lidando com uma exposição do centenário da independência, a ideia da construção da nação, né, permeando tudo isso, e a própria palavra, né, expressão nacionalismo nação, pouco visita o seu resumo. Isso é uma linha de indagação. Uma segunda linha de respeito ao que nós podemos dizer... sem medo de incorrer num clichê mais recente do debate público, né, de respeito ao lugar de fala, ao que há muito se fala, é uma expressão que não é recente. Ou seja, o ponto, o lugar no campo desde o qual esses enunciados dessas vozes dissonantes são formulados. Então você declara assim: as leituras tecidas por esses cronistas serão consideradas a contrapelo do contexto político da época, sobretudo no estado de sítio, então enfrentado pela capital, que cerceava as liberdades, que ela na imprensa. Então, assim, eu me pergunto, ou lhe pergunto, se não seria interessante incorporar, então, às suas reflexões, uma das contribuições da história cultural, que é exatamente o questionamento em torno da isenção ou transparência das fontes primárias. Em outras palavras, essas vozes dissonantes, esses cronistas, eles falam... a partir também de um interesse, ou seja, eles falam, estão numa disputa por prestígio e poder, seja no campo literário, seja no campo da cultura, né? Você, inclusive, cita que as ações desses cronistas são ações de intervenção na realidade imediata e de crítica à municipalidade. Então, há todo um aspecto político nos enunciados desses cronistas que mereceria ser, talvez, melhor debatido. Ou seja, eles tinham um ponto de vista que é de, logicamente, contestação, isso ficou muito claro na sua exposição, mas tem, enfim, interesses nessa disputa. Ou seja, são vozes dissonantes, mas a dissonância não é uma dissonância apenas inocente, não é só uma reação espontânea ao que eles estão vendo, mas também há me parece, uma intenção política por trás disso. Então, é basicamente esse seria o meu questionamento, né? A gente está falando aqui, logicamente, de campos, estão falando da contribuição do Pierre Bourdieu, ou seja, essa questão da
na disputa, né? Dentro do campo que esses cronistas também estão, na qual os cronistas estão se engajando também. Então seriam esses dois questionamentos, por um lado a questão do nacionalismo e nação, por outro lado a questão da isenção, ou do ponto da discussão, da posição desses cronistas no campo da cultura, ou mais especificamente no campo literário. Eu, Yuri, devo passar agora para... já comento o texto do Fernando Berceau também, depois os colegas comentam, né? Fazem a réplica. Ok. Quanto ao trabalho do Fernando Santos Berceau, também parabenizo muito ele pelo trabalho muito, muito enriquecedor para alguém como eu, que vem, que está ancorado no campo da musicologia histórica, mais especificamente. Eu gostaria de fazer, inicialmente, um elogio em relação à construção, à criativa construção da situação-problema, né, que ele costura. Temos por um lado, esse objeto, que são as práticas musicais, especificamente operísticas, no Rio de Janeiro, no pós-independência, no momento imediatamente posterior à independência do Brasil, e, por outro lado, a proposta de situar esse objeto num contexto que não se limita, né, ao âmbito nacional, ou seja, para um contexto paralelo nacional, que seria esse apontamento que o Fernando faz, de que estava em jogo ali a inclusão simbólica desse novo império no conjunto das monarquias europeias pós-napoleônicas, né? Então, parabenizo por essa construção criativa da situação-problema ou do objeto, né? Está muito alinhada com uma tendência recente da musicologia internacional que vai ser muito importante para o desenvolvimento da musicologia no Brasil, que é o foco em histórias locais, mas em contextos globais, né? Essa é uma formulação de uma musicóloga suíça, se não me engano, mas atuante nos Estados Unidos, Anne Schreffler. Ela formulou essa expressão que, né, o foco deve ser em histórias locais, mas os contextos são sempre globais. Os contextos não são locais, os contextos são globais, embora os eventos sejam locais. Isso é importante para a musicologia no Brasil, sobretudo quando a gente pensa na necessidade de uma emancipação, digamos assim, dos moldes historiográficos modernistas que dominaram a musicologia ao longo do século XX no Brasil e que parece, às vezes, que procuram lidar com a singularidade brasileira a partir do próprio Brasil, não num contexto global, né, que já é o mundo do período, ou sempre foi o mundo, em maior ou menor grau, o mundo sempre foi globalizado. Então, é importante que o Brasil se entenda dentro de um contexto global, não apenas no século XX, mas antes, sobretudo no XIX. Não é? Então, parabenizo você pela formulação do problema, criativa formulação. E passo agora para um segundo comentário sobre o seu trabalho, que diz respeito à seguinte frase, né? Você fala assim: a representação operística era um complemento ideal para o cerimonial da corte, que incluía a ovação do soberano e sua família, e ganhava aspecto de um solene tributo oferecido pelos súditos às suas majestades altezas reais. Eu gostaria de enfatizar aqui a expressão complemento ideal, e para dizer, que perguntar ou indagar se não se estaria perdendo de vista aí um fato já muito consensual na musicologia histórica, em relação à ópera e seu papel na esfera pública no século XIX. Quer dizer o seguinte: que a musicologia, pesquisa musicológica, ela muito já reconheceu que a ópera séria foi no século XIX, sobretudo, um projeto aristocrático de autoprojeção ou autorrepresentação de classe. E o momento que você captura, né, esse momento de 1822, é um momento de ascensão desse projeto aristocrático de autoprojeção no Brasil. Em outras palavras, não... mais do que o complemento ideal, era um projeto de autoprojeção, de autorrepresentação. Não é um simples complemento, é mais que isso. Então, essa é uma contribuição, é uma interpretação já sedimentada na musicologia, e que a gente encontra, por exemplo, se você quiser buscar uma referência que você vai
encontrar uma excelente explicação disso é a música do século XIX, Dalhouse. É um livro de 1980 que foi traduzido para o inglês em 1989, né, 19th Century Music, e fala justamente dessa... sintetiza essas contribuições da musicologia, faz um bom resumo de como a ópera séria ela era vista pela aristocracia como uma arte de prestígio e uma forma de autorrepresentação. Então, eu acho que isso poderia ser de interesse para a sua pesquisa e enriqueceria, então, esse repertório de fontes especificamente musicológicas, né, do teu trabalho, que talvez possa ser também enriquecido nesse sentido do teu trabalho. Bom, eu gostaria também de parabenizar, destacar a pertinência e a riqueza do relato que você traz no artigo sobre os entendimentos do Debré, José Bonifácio e Dom Pedro I em torno do novo plano de boca para o teatro, para o Real Teatro São João, né? Como você bem aponta, é um evento, né, de enorme significado simbólico, né, a maneira como José Bonifácio se preocupa, que não pareceu um país selvagem, enfim. Isso comprova, parece para mim comprovar a necessidade de abordagens interdisciplinares, né, no caso, história, música, artes visuais, em relação a alguns problemas que se colocam na história da música. Ou seja, são contribuições como esta que você dá aí no final, na parte final do seu artigo, que atestam, que comprovam assim, a importância da interdisciplinaridade, que não pode ser, isso é importante também notar, não pode ser simplesmente o domínio de uma disciplina em outra, mas tem que ser o diálogo dessas disciplinas. E quando eu falo domínio de uma disciplina em outra, é porque é muito comum a gente ver na musicologia a história social, e enfim, ela adquiriu um peso quase hegemônico ali dentro de uma pesquisa em que, muitas vezes, uma pesquisa no campo da musicologia, o objeto musical em si, às vezes, recede muito face às preocupações em torno de história social, política, etc., do pesquisador. Então, é importante que haja, na verdade, a interdisciplinaridade é uma via de mão dupla, né? Ou pode ser tripla, enfim... É uma mútua fertilização da disciplina. Você, esse pequeno relato aí desse final dos entendimentos do Debré, José Bonifácio, do primeiro, parece ilustrar muito bem. É um excelente exemplo de abordagem interdisciplinar do objeto. Então, parabenizo mais uma vez aqui vocês dois, Daniele e Fernando. E são esses comentários, provocações e sugestões. Muito obrigado. Nós que lhe agradecemos, professor. Excelentes comentários. Então, seguindo a ordem, Daniele. Olá. Obrigada, João Vidal, pelos comentários, pela leitura. Eu acho que, enfim, primeiro isso que você comenta sobre o papel da história cultural, né nesse... No que diz respeito a pensar na isenção e na transparência, na inexistência de uma isenção das fontes primárias, né? Então, a gente tem que sempre questionar essas fontes primárias e, obviamente, que esses cronistas eles não estão se colocando ingenuamente, né, ao defender ou, ao, no caso, o que eu procurei levantar, ao fazer reparos, né, com relação à organização do evento. O que, na verdade, o meu intuito, o meu interesse foi jogar a questão, né, colocar como foco esse esforço de, enfim, como que a crítica se constrói no sentido de apagamento desses dois escritores e como, no caso do Costalá e da Crisantemi, como eles se colocam na imprensa usualmente como, enfim, a gente, isso que a Beatriz Rezende fala dessa literatura art déco, e existe esse diálogo com as novas mídias e, ao mesmo tempo, com essa sociedade que se modificava, a gente observa nas construções, especialmente da Crisantemi, dessas personagens que são mulheres que... completamente introjetados nessa sociedade da aparência, né, de,
enfim, que do flirt, que trocam de relacionamento muito rápido, e existe sempre um viés de censura nessa leitura, que é mais ou menos ressaltado. Então, eu procurei deslocar o olhar desses objetos, né, dessas personagens retratadas nessa produção, para essa visão um pouco mais deslocada e crítica com relação a um evento que se coloca enquanto espetáculo, assim, o que a priori demandaria a conivência tanto dela quanto do Benjamin Costalassi. Então, a gente observa, especialmente a forma como ele se constrói como personagem, né, deslizando pelos espaços da exposição e frequentando esses lugares e conversando com os personagens que estão passando por esses espaços. A gente seria muito... surpreende o fato de serem tecidas críticas tão, tão contundentes, assim. Eu acho que demanda mais, na verdade, o que eu observo, especialmente com relação a esses dois autores, é que existe um esforço de questionamento desse empreendimento que está mais nas entrelinhas do que emerge, assim, com vigor, como uma faceta mais, um traço característico mais forte da produção literária deles, assim, que quando a gente observa, existe o esforço dessa crítica social, mas esse esforço crítico, ele está sempre escamoteado por um esforço de construção de enredos, no caso, pensando na produção tanto contística quanto literária deles, na construção de enredos artificiosos, assim. Então, quando esses elementos de artifício, né, dessa construção, dessas personagens, art deco, esses elementos são deixados de lado em prol de uma crítica mais contundente, né, à sociedade ou ao modo como que a exposição foi construída, isso eu acho que vale a pena colocar em questionamento, colocar em primeiro plano, porque isso dialoga diretamente com a produção do Lima Barreto, que é claramente crítico, né? Cada um deles tenta forjar um lugar no campo, e eu observo, a gente observa que, no caso do Benjamin Costalai e da Crisanteme, é um lugar muito diferente desse lugar de crítica mais incisiva, como a gente observa em alguns desses textos, né? Não sei se eu me fiz compreender bem, assim, estava tentando arrumar uma forma de tentar costurar essas questões. Eu não trago na minha reflexão uma reflexão mais assertiva com relação aos nacionalismos e à faceta internacional do nacionalismo, e esse diálogo, né, que você pediu com relação ao nacionalismo e à nação, especialmente nessa minha fala, né, que, enfim, a gente sempre secciona e precisa enxugar muito para apresentar um trabalho, mas no meu trabalho eu procuro pensar, por exemplo, na construção de que elementos que são trazidos, né, naquele esforço que o Jacques Le Goff aponta, né, de a gente pegar documentos e monumentos, analisar tudo como monumento, né, que espécie de imagem se procura construir do Brasil, e a exposição internacional, nos elementos que ela traz, que tipo de imagem ela procura construir do Brasil e para os brasileiros, para, na verdade, as pessoas que estão frequentando esse espaço, que a gente sabe que é uma elite econômica, né, e não é a totalidade do Brasil, mas isso se historicizar, né, então construir uma história de Brasil a partir desses elementos. Então, a gente, o trabalho do Fernando, que é incrível, assim, e me interessa muito diretamente, quando ele coloca, por exemplo, o esforço do Debré de apagar a selvageria, né, a partir de uma solicitação do monarca de apagar a selvageria, a gente observa isso tanto na construção das exposições internacionais, que é sempre esse esforço de apagamento de domínio da natureza a partir do homem, né, pelo homem. Então, a destruição do Morro do Castelo é isso, né? A gente tira a comunidade pobre dali, mas, ao mesmo tempo, a gente vai fazer com que com que esse morro que está ali, né, que eles
ressaltando uma face de pobreza para esse espaço da cidade que havia sido recentemente modernizado, ele vai ser destruído graças a um engenho humano, né? Então é sempre a mão da natureza, a mão do homem, a mão do progresso, né? Assim, a máquina e no caso a engenharia ou a arquitetura, enquanto símbolos, signos do progresso, né, destruindo a selvageria. Então, isso é uma construção que a gente vê que ela perpassa, né, o século XIX e no século XX, ela vai, com as exposições universais, ela vai ficar mais clara, e no século XX isso vai estar plenamente colocado ali, né? Então, o esforço de apagamento, qualquer índice de selvageria, e aí, por exemplo, como a exposição ela vai construir uma imagem de brasileiro afastado da presença das populações negras, que ainda são vítimas de muito preconceito. Então, a todo tempo, a gente observa o jornal da exposição defendendo que existe... que existe um brasileiro que é um miscigenado, que é o brasileiro típico, e se esforçando para apagar esses outros elementos, como, por exemplo, a revista da exposição, ela procura colocar uma imagem como imagem de capa, a revista oficial, imagem de capa, duas colunas gregas, enfim, as mesmas colunas do Debré, ou colunas muito parecidas com as do Debré, sustentando esse edifício da exposição, né, esse edifício simbólico da exposição, e várias efígies de vários elementos que são compostos pelos indígenas e por alguns signos de progresso, pelos sertões, por vários elementos, mas não pelos negros, por exemplo. Então, existe um esforço de criação de um espaço da exposição que procura apagar determinadas coisas em detrimento de outras, e isso... É interessante da gente ressaltar e o que disso resvala pela prosa cronística. Quando a gente vê, por exemplo, a revista da exposição, que tem todo o interesse de ostentar uma determinada imagem de Brasil, e a gente percebe essas vozes dissonantes se colocando, eu acho que nesse sentido que eu quis colocar essa dissonância. Obviamente que eles estão defendendo o lugar deles no campo, cada um desses escritores, mas eles vão destoar com relação a isso. E Crisanteme e Costa Lá especificamente, eles vão destoar mesmo com relação à persona que eles constroem literária, assim, especialmente nos textos, né, na prosa literária que eles escrevem. E isso eles fazem no gênero cronístico. Por isso que eu trago o gênero cronístico como elemento que colabora para a compreensão desses indivíduos, desses indivíduos e desse campo literário, enfim, que está se construindo. Né, e porque a crônica, eu defendo muito a presença da crônica nos estudos da literatura, porque ela é um gênero que até outro dia ela foi legada a um segundo plano, considerado um gênero menor, ou literatura granel, como alguns professores meus falavam, né, no começo da década de 1900, da primeira década do século XXI, enfim, que é uma literatura legítima que serve para a gente cruzar essas informações e complexificar essa análise desses indivíduos. Não sei se faz sentido, enfim, mas coloque qualquer coisa, desculpa se eu falei demais, assim. Diga qualquer coisa que aí eu para eu poder responder também. Mas muito obrigada pelo espaço para a discussão dessas questões. Foi ótimo, muito bom. Fernando? Ótimo, Daniel, gostei muito de conhecer a tua pesquisa também, acho relevante. Parabéns, eu espero que você continue avançando, né, também no teu trabalho em termos do PNAP, e quando estiver aqui na Biblioteca Nacional, não deixe de passar aqui no CCD, para que a gente possa se conhecer e conversar pessoalmente aqui no quarto andar. Bom, retomando aqui as considerações do professor Marcelo, não, perdão, professor João, desculpa. Sim, as práticas musicais, situar o objeto no contexto para além do nacional. Eu te agradeço pelas considerações, muito, muito importantes. A emancipação dos modos historiográficos modernistas na musicologia e o foco em histórias locais e contextos globais. E aí, eu pego esse gancho para, inclusive, te dizer e saudar também o papel da tua instituição, da Escola Nacional de Música,
que por meio dos simpósios internacionais de musicologia deu muita voz a esse tipo de abordagem, né? E de fato, assim, eu que participei dos simpósios assim desde 2011, né? Tive uma oportunidade de ouro de entrar em contato com pesquisadores do mundo inteiro que se esforçavam por privilegiar, prestigiar essa abordagem de histórias locais num contexto global, transnacional. Nesse caso, eu até coloco aqui no chat, vou pedir que depois o Paulo coloque uma sugestão de leitura nesse sentido, um livro que acabou de sair em 2022 agora, que se chama Ópera Italiana, em tradução, né? Ópera Italiana e Perspectiva Global e Transnacional, foi editado pela Universidade de Cambridge, que eu tive a felicidade também de colaborar com um dos capítulos dessa publicação, saiu, é bem recente, e ela nasce de um congresso que aconteceu na Unicamp alguns anos atrás e que, de certa forma, retoma discussões dos simpósios internacionais de musicologia da UFRJ, que eu acho que acabou sendo um evento seminal para isso, do ponto de vista internacional, esse grande mérito da Escola Nacional de Música nesse sentido. Naquela época, Philip Gossett ainda era vivo, participava dos congressos, trazia esse aporte já investigativo para a gente. No caso específico de Rossini, que me interessava em particular naquela época e continua interessando hoje, um outro pesquisador que foi de importância tremenda para dar corpo a essa abordagem é Benjamin Walton, um professor da Universidade de Cambridge, com quem eu tive a oportunidade de conversar desde 2011 e que, de certa forma, é um pouco responsável pelo desenvolvimento posterior do que eu vinha produzir. E ele se preocupa justamente com essa perspectiva de globalização, digamos assim, da ópera nos primórdios do século XIX e em foco especial de Rossini. Você imagina, nessa época a gente tinha no Rio de Janeiro uma coisa que era um luxo, digamos, para a cidade, que era uma companhia de ópera italiana fixa, não eram artistas itinerantes que se apresentavam. A gente, por ter um teatro de ópera consolidado na cidade, por ter uma corte europeia aqui instalada, havia uma companhia de ópera fixa. E alguns artistas atraídos da Europa para essa companhia, eles eram escriturados já desde a Europa, já chegavam aqui com um contrato para cantar. Muitos deles acabaram se espalhando por outras regiões, tanto para o Prata quanto para outras regiões. E é já nesse final de década de 1820 que surge uma companhia itinerante que começa aqui no Rio de Janeiro, com artistas que tinham saído do Teatro da Corte, e eles vão se apresentar no Prata, eles vão depois, a mesma companhia segue para Santiago, no Chile, segue para Lima, depois para Macau, Calcutá, vão parar na Cidade do Cabo e voltam para a Europa. Então, é uma viagem ao redor do mundo, né? Desse repertório de Rossini, já em meados do século XIX. E a importância que o Rio de Janeiro, como um foco, como um centro de atração de cantores italianos, tem nessa globalização da ópera italiana desde os primórdios do século XIX, é fundamental, e é isso que a gente busca enfatizar, né? Tanto o professor Walton quanto os meus trabalhos buscam sempre enfatizar. Quanto à tua consideração a respeito do complemento, aquela frase, né, que a ópera é o complemento ideal para o cerimonial da corte. Eu estou plenamente de acordo. Eu acho que talvez a expressão subestime bastante o papel da ópera nesse cerimonial, porque era muito mais, como você mesmo contou, do que um mero complemento, né? E é claro que o papel da ópera na esfera pública precisa ser enfatizado aqui, né? Isso, como você mesmo citou, o projeto de autoprojeção, autoapresentação, assim por diante. Aqui eu quis enfatizar apenas a posição que a ópera ocupava no arco assim, temporal, digamos assim, dos dias celebrativos, né? Ela era o complemento no sentido de que ela era o coroamento dessas celebrações que começavam já desde muito cedo. Com a aclamação do soberano, havia sempre a execução de um Te Deum,
nas grandes cerimônias de corte, sejam elas de aniversário ou de outras datas importantes, casamentos, coisas do gênero, cerimônias de beijamão à tarde, muitas vezes, e a ópera era esse coroamento. É pouco nesse sentido que eu quis utilizar a palavra complemento, mas talvez dê realmente uma ideia errada e subestime um pouco o papel que a ópera desempenha. Obrigado, obrigado mesmo pelas considerações, João. Obrigado aí, Yuri e pessoal da jornada pela oportunidade de participação e também a Daniele pelo excelente trabalho que nos apresentou aqui. Muito bom, ótimo debate. Aproveito para saudar aqui nosso caro professor Marcelo Azan, mas imagino que por uma questão de fuso horário houve algum tipo de dificuldade. Vamos deixar para uma próxima ocasião. Aproveito aqui para apontar que o professor Marcelo estará no Brasil no mês de outubro, e ele vem para a Biblioteca Nacional e vamos fazer uma série de eventos. Dentro dos eventos, teremos uma oficina de edição de partituras musicais, correto, professor? E já deixo aqui o convite a todos que estejam eventualmente interessados, e vamos contar também com a ajuda do professor João Vidal para a divulgação. Então, mais uma vez, agradeço a todos os que palestraram, agradeço a generosidade do professor João Vidal em comentar os trabalhos e estar aqui conosco, e convido a todos que nos ouvem à próxima sessão, que será uma sessão especial relativa ao projeto Resgatman, uma das mais importantes históricas iniciativas da Biblioteca Nacional, que, enfim, merece permanentemente ser lembrada, divulgada, e se trata de uma sessão que vai trazer aspectos relativos a ferramentas e possibilidades de pesquisa dentro desse acervo que é sempre crescente. Então, uma pequena pausa e às 11 horas nós voltamos. Me despeço de todos. Muito obrigado. Até breve. Obrigado, obrigado. Muito obrigada. Eu caí aqui, gente. Me desculpe por não acompanhar esses últimos 5 minutos. Caiu, mas levantou, isso que Mas importa. levantei, ainda bem. Até mais tarde, gente. Muito obrigada, gente.